Oi, meu nome é Thiago, eu sou pai e hoje a gente vai falar sobre uma diferença que é sutil, mas é uma diferença, então a gente precisa fazer um vídeo sobre isso. Necessidades e vontades. O que é um, o que é outro? É a mesma coisa? Não é. Mas espera aí que vai ter mais. Então, no vídeo de hoje a gente vai falar sobre uma das coisas que é um dos princípios básicos da criação com apego, que é sobre necessidades, né? Então a gente fala muito sobre necessidades, sobre atender as necessidades dos nossos filhos, mas até que ponto a gente está falando de necessidade, demanda e vontade. Então a gente vai falar mais sobre isso, só que só depois dos recadinhos do paizinho. O recadinho é super rápido. Assine o canal. Você gosta desses vídeos? Você gosta de me acompanhar por aqui? É só você clicar aí no botãozinho vermelho e também nesse sininho maroto que aparece aí e você vai poder receber sempre notificações dos vídeos novos que aparecem aqui no canal. Tá legal? Bom, vamos começar então falando sobre essas duas coisas que podem parecer mesmas, mas não são. São bem distintas, que é necessidades e vontades, tá? O que, que são necessidades? Necessidades são aquelas coisas que são bem básicas pra gente e elas são muito intensas. Por exemplo, quando a gente tá falando de bebês. Pega um bebê e ele chora porque ele tá com fome. Aquilo é uma necessidade. Se ele tá precisando de um colo, se ele tá se sentindo inseguro, então ele tem uma necessidade de colo, tem uma necessidade de proximidade. A gente vai atender essas necessidades todas aí porque a gente tá ali querendo, primeiro, a gente tá cuidando nossos filhos, né? E segundo, porque a gente tá ali tentando criar um vínculo de apego seguro com os nossos filhos, tá legal? Esse é o princípio de tudo, é a gente atender as necessidades dos nossos filhos. Mas muita gente acha que isso é a mesma coisa que permissividade, principalmente quando a criança cresce, porque a gente acha que a gente tem que atender tudo, e tudo é urgente pra criança. Então é sempre bom a gente botar na cabeça, assim, de que uma coisa são as necessidades urgentes de um bebê, e isso realmente a gente tem que prestar atenção, ou tentar na medida do possível, e outra coisa são os pedidos e desejos de crianças mais velhas, por exemplo. Então, por exemplo. Ai, ai. Então, por exemplo, se eu pego meu filho hoje de 4 anos, levo numa loja de brinquedo, e aí ele quer comprar um Transformer de R$600, aquilo dali não é uma necessidade, aquilo é uma vontade. Aquilo, tipo, não vou deixar ele traumatizado se eu levar aquele negócio. Então, não é, é diferente de um bebezinho que 100% das coisas que ele tem ali, que ele sente, são necessidades e não vontade. Então, quando a criança cresce, tipo, não é mais 100% necessidade, tem uma parcela aí de vontade. E aí a gente tem que começar a trabalhar nos limites dentro dessas vontades. E aí que é uma das grandes dificuldades que as pessoas têm com relação à criação com apego e disciplina positiva, achando que a gente sempre vai atender tudo que os nossos filhos pedem, porque é isso que a gente deveria fazer. E não, a gente primeiro tem que distanciar uma coisa da outra e entender que a gente tem que impor limites nessas situações em que a gente está falando apenas de vontades. E aí o que vai acontecer? Provavelmente meu filho vai ficar super frustrado, vai chorar. Vai dar um xilique? Pode ser. Mas o que a gente vai fazer? A gente vai fazer com que ele sofra ainda mais por causa dessa frustração toda, desses sentimentos negativos que ele pode estar sentindo? Não, a gente vai tentar acolhê-los na medida do possível, mas sempre sabendo que aquilo ali são vontades e não necessidades. Agora é claro, uma criança velha... Criança mais velha. Isso não significa que as crianças, quando ficam um pouco mais velhas, elas não têm mais nenhuma necessidade. Elas têm, principalmente emocionais. Então, por exemplo, se o Dante hoje, que já dorme no quarto dele super de boa a noite toda, se chega um dia pra mim e fala, pô, papai, eu queria dormir com você na sua cama, porque eu tô com medo e não sei o que lá, eu tô com medo do bicho papão, eu não vou falar com ele que isso é besteira, para de chorar, ou engole seu choro, vai dormir no seu quarto, que é aí que você tem que dormir, porque isso é uma besteira, uma palhaçada. Não, eu vou entender que aquilo ali é uma necessidade dele naquele momento, que ele pode estar precisando realmente sentir mais seguro, ficar mais próximo de mim, da mãe dele, e aí ele vai pra gente, aí a gente dorme junto, e no dia seguinte ele volta a dormir no quarto dele. Então, essa que é a grande diferença. Então, é claro, tem as necessidades óbvias, né, tipo, necessidades fisiológicas, de ir ao banheiro, e isso não é uma vontade, mas existem outras necessidades, principalmente as emocionais, que a gente tem que olhar ainda com carinho quando a gente tem uma criança mais velha. E isso também é o que vai fortalecer os nossos vínculos com os filhos mais velhos. Bom, então deixa aqui nos comentários as coisas que você tem vivido, que você talvez tenha dúvida sobre se aquilo dali é necessidade ou se é uma vontade. E aí a gente vai discutindo, tá legal? Então é isso, o vídeo de hoje fica por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não deixem de assinar o meu canal. Isso não é uma vontade, é uma necessidade minha. Aí, ó. Então é isso, gente. Um beijo, até o próximo e tchau, tchau.